E aí, galera do YouTube, aqui é o Polo trazendo mais vídeo para vocês aqui do Rise of Civilization, né? E esse vídeo aqui, galera, eu tô gravando ele só com OBS, né, sem a edição de áudio, no caso que eu tava usando o Audacity, né, para poder encaixar o áudio depois. Se o áudio ficar ruim, eu quero que vocês comentem aí em questão de ruído ou alguma coisa assim, porque eu não tô fazendo edição de áudio nesse vídeo, né? Eu tô gravando ele com o programa mesmo utilizando aqui o OBS e habilitar aqui o, o microfone e esse vídeo aqui eu vou responder aqui dois comentários aqui e vou mandar salve para todos vocês aqui que comentou nos vídeos anteriores, viu? E tentar ler alguns comentários de vocês. Então, esse vídeo aqui vai ficar grande, porque eu irei falar aqui muitas coisas aqui sobre a questão do jogo, né? Em questão aqui do do comentário aqui do Alessandro Rossi, né? Ele perguntou assim que ele não encontrou nenhum objetivo né no jogo assim em questão de português, né? É, objetivo não encontrei nada em português sobre o objetivo do jogo. Eu vou responder essa questão aqui no meu ponto de vista, né, porque esse jogo aqui, bem dizer, ele é como se fosse infinita a questão do objetivo, né, que é bastante coisa, até você desistir e outras coisas que vem mais pra frente. É, e também sobre a questão aqui do Some Day, né, ele colocou aqui falar sobre dicas de salvo, dicas de salvo, ele, mandou um, ele pediu uns um salvos aqui, né, ele falou salvos, né. É porque eu tô lendo aqui, galera, então, tipo assim, eu não vou fazer edição de, de áudio, não vou fazer corte, né? Vai ficar aqui eu falando aqui com vocês aqui, lendo os comentários, né? Falando com vocês, assim, no ponto de vista, né? Porque eu tô falando aqui simplesmente sozinho, sozinho aqui em casa, mas vai chegar até vocês aí depois o, o vídeo E é bem complicado a gente ficar, assim, conversando e tentando interagir no assunto que tá aqui Mas a gente tá aprendendo cada dia mais que passa ele pediu aqui dicas de guerra, né? Qual a melhor combinação para atacar sem perder muitas tropas, né? Eu sou E tem o salve gorinha. Mas primeiro aqui eu vou começar aqui porque eu tô aqui na comunidade, vocês podem ver que tá parada aí no templo perdido. Eu tô lendo aqui os comentários aqui na comunidade que vocês comentam aqui. Agora eu vou entrar aqui no jogo aqui e vou mostrar a primeira questão aqui que eu vim cá falar aqui abordar esse assunto aqui. É Teve um inscrito do canal que eu esqueci o nome, o caso é o comentário dele aqui, mas eu não achei. Ele perguntou assim: o que, que o rei faz, né? Quando pega o templo perdido aqui, o que, que o rei faz? Então, assim, eu vou mostrar aqui agora. Clicando aqui na, no, no, no templo, ele né? tem reforçar e tem aqui essas engrenagens aqui, que é de configurações aqui. Pra você poder entrar e ver essas questões aqui, que tá aqui escrita. Eu tô gripado, galera. Tô gripado. Né? tô assim igual, eu falei, tô doente, na gripe, né, chuva demais. E de vez em quando talvez eu possa até tossir aqui e peço desculpa se acontecer isso. Mas aqui, ó, o que, que o rei faz aqui em questão? Quando o cara pega o templo, a aliança que pega, quem que é o dono da aliança? É né? ver o rei. Então, eu vou aqui em títulos. O rei, ele dá títulos para as pessoas, né? E esses títulos vai dar buff a mais para as pessoas que tem um título, né? Que nem né? tem a rainha, tem o um general, né? Tem o um primeiro-ministro. Aí logo aqui pra baixo aqui, ó. Descendo aqui pra baixo aqui tem justiça, tem duque, né? Tem arquiteto, tem cientista. Aí aqui tem os títulos mais pra baixo, que é os títulos mais que ninguém quer, né? Que é o traidor, que é o mendigo, né? Que é o exílio e o escravo. Então como vocês podem ver, o traidor fica com ataques menos 3 de tropas, né? E defesa menos 3. Então quer dizer, o cara perde perde buff, né? O mendigo não produz nada. Ele fica com menos 10, né, de produção. Lógico ele produz, lógico, né? Mas só que isso aqui essa conta deve ser conta troll, né, que ele colocou o mendigo aqui só para poder brincar mesmo. E o exílio, né, é, em questão da defesa da tropa fica menos 5%, né? E o escravo fica com a saúde das tropas menos 5%. Mas isso aqui é esse caso ele queria colocar. E aqui para baixo tem mais outros títulos aqui, né, que é o preguiçoso, né? A velocidade da marcha fica menos 5%, né? A velocidade de treinamento fica menos 5%. E tem o idiota, né? Que a velocidade de construção fica menos 5%, e da pesquisa fica menos 5%. Então o rei, ele tem esse, esse privilégio de renomear as pessoas. Ele pode renomear qualquer um. Ele é o dono do reino. Assim. Aqui tem os privilégios, né? De justiça, duque, arquiteto, cientista, né? Que dá esses buff, né? velocidade da marcha 10%, ataque das tropas 3%, né, na justiça, o Duque tem defesa das tropas mais 5%, o arquiteto, a construção fica mais 10%. E lembrando que ele, ele nomeia essas pessoas para as pessoas pegar poder mais rápido. Ele renomeia bastante pessoas. Ele não deixa só essas pessoas com esses títulos. Ele pode alternar. Tipo, eu quero pegar um poder mais legal, tá passando as motos aqui na rua, ou até com a porta aberta que tá Fazendo calor aqui dentro, ele pode renomear as pessoas assim. Oh, eu preciso de fazer uma, eu preciso de acelerar minhas construção. Por favor, me dá o título de arquiteto. Pelo menos duas horas, três horas, quatro horas. Ele vem e te renomeia. Então, isso aqui é a questão do que o rei faz, né? Ele faz isso aqui. Ele promove. Ele vai fazer campeonato. Ele pode dar outros títulos, né? Tem outros títulos aqui que eu não sei se aparece. Aqui tem os buff, né? Que ele pode colocar também no reino. É uma vez que o reativo buff do reino, né, o buff será recebido para todos os governadores que pertencem ao reino, né, cujas cidades estão no reino. Então assim, pega para todo mundo esses bofos que ele, que ele liga aqui. Tem presentes né, que ele pode dar presentes também. Eu não sei como é que funciona esses negócios de presente, mas esse aqui ele vai fazer uns campeonatos né, para poder ele dar esses presentes, né, troféu de elite, troféu épico, troféu lendário e troféu avançado. Se que eu não estou por dentro ainda dessa questão aqui, mas agora eu irei também falar aqui sobre que qual que é o objetivo daqui do jogo. O objetivo do jogo, eu vou falar do meu ponto de vista, porque em si, eu vou até sair aqui, eu vou, vou para minha base principal. É, quando, você começa, quando você cria a conta, você começa bem fraquinho, começa com poucas tropas, né? Nem tropas você não tem, você cria aquelas tropas iniciais para poder fazer o tutorial. Aí você começa a crescer no jogo, você começa a ter mais, comanda é, mais comandantes, né, que é os que você coloca para atacar fora da cidade, para proteger e assim por diante. Esse, o, o objetivo, ele é, assim, no meu ponto de vista, é como se fosse essa vila aqui é como se fosse eu. Então, assim, ó, eu tô sujeito a, a levar ataques de pessoas, né, de traições, de alianças próximas. Então o objetivo é você crescer, né? formar amizades no jogo, independente do que aconteça você vai ser traído, né? porque esse jogo aqui ele, ele tem que ter uma traição, porque se não tiver traição fica um trem assim como se é paz, paz geral, só que um jogo ele não é de paz para sempre, né? vai chegar aqui alguém que vai querer te atacar, vai te atacar fora da cidade, vai crescer o olho nos seus recursos, né? como vocês podem ver que eu estou com uma quantidade mais ou menos de recursos, não, não muito, e esses cara é, eles vão querer falar assim ó, oh, bora pegar tal aliança vamos destruir essa aliança para não crescer porque eles podem né, mais para frente ser um risco para nós então o objetivo do jogo é, como conselheiro do rei como arquiteto esses caras assim que R4 o objetivo é como se fosse uma política moderna né, nos tempos de hoje né para não acontecer assim uma guerra tão tremenda que todos todos saem perdendo e para todos aqueles caras que não é R4, que é R3, que está crescendo, que tem um poder muito alto O objetivo é ficar mais forte, né? ajudar a proteger Um exemplo aqui, ó. você não vai querer que alguém entre na sua residência e, e faz qualquer coisa com vocês Então aqui é, um, é como se fosse, fosse assim, ó. é uma preparação Você vai estar tá bem armado aqui no jogo, você vai ter tropas, né? você vai ter ó, pessoas defendendo e o objetivo é crescer, cada dia mais, porque geralmente eu acho que não tem limite de poder aqui por enquanto nesse jogo. É, faz tropa, melhora a sua cidade, faz tropa, melhora a sua cidade, vai fazendo tropas. E quando for ter uma guerra, você envia tropas. E em guerra você vai perder, lógico. Mas sempre alguém sai ganhando. É, agora também assim, ó, ah, mas eu vou ganhar alguma coisa eu indo pra guerra, eu perdendo tropa? Não. Você simplesmente vai defender, né, o seu reino. Vou até subir aqui. Você vai defender o seu reino, você é um soldado dos tempos antigos e o rei vai falar assim, ó, nós tem que defender. Aquelas pessoas que não defender vai ser chamar de traidor. Você pode ver que tem lá na O rei pode colocar lá traidor. E se o rei colocar traidor numa pessoa, é, com certeza o reino todo vai ver. Que o reino é grande, né? E tem várias pessoas que vai querer a cabeça desse jogador. Vai pagar até prêmio. Vai falar assim, ó, encontra ele, ele trocou de nome. Então, é um jogo assim que você tem que ser bastante esperto, né, em questão. Você tem que formar amizades, crescer no jogo, né? Não precisa de ficar participando de muita guerra, né, se, se não for necessário, em questão de ficar fazendo ataque, né, porque você perde tropa e se a sua casa está sem segurança, um exemplo, você está sujeito a ser invadido. Se você tem segurança, é geralmente a, quem vai querer fazer a invasão, com certeza vai pensar duas vezes antes de querer entrar. Então, por isso que você tem que focar em tropas e melhorar tropas, né? Focar na sua cidade, que quanto mais alto o nível dela for, mais alto o nível de tropas você pode vocês podem fazer, né? Que nem eu estou fazendo este E4. Teve um inscrito do canal que perguntou quantos dias, que vai, quantos dias falta para eu poder liberar Tier 5. Eu acho que daqui um mês e meio, dois meses, eu acho que eu libero já Tier 5. Né, que são as últimas tropas aqui da, do jogo. Né, aí o poder vai aumentar o, o dobro mais por dia. Né, se eu consigo aumentar aí 100 mil de poder por dia, eu vou aumentar 250 mil, 300 mil de poder por dia, dependendo. E em eventos eu posso aumentar até um milhão de poder, né, guardando recurso. Então, aqui, o objetivo. O, eu, nossa, tô até engajando aqui, eu ia tossir. Daria um pouquinho. É. O objetivo do jogo aqui é igual eu falei, né? No meu ponto de vista, é você formar amizades, né? Crescer no jogo, fazer tropas, né? Se preparar pra guerra, porque vai ter união de servidor. Vai ter união de servidor, e os povos de fora nós não conhecem ninguém. E com certeza esses caras vão querer dominar aqui o reino nosso. E voltando ao assunto aqui também, ah, mas. Eu não ganho nada, eu tô atacando, em guerra, participando. Você vai ganhar depois que você ganhar a guerra. Assim, ganhar a guerra. Assim, você expulsa os, as pessoas que estão tá querendo destruir vocês. Você vai ter o um mapa todo para vocês coletar. Se você tem o um mapa todo para coletar, você pode coletar, dormir, colocar para coletar e dormir despreocupado que ninguém vai te atacar. Então você vai ter bastante recurso, você vai ficar bastante rico no jogo, né, Em questão de recurso. Aí sim você começa a crescer e ganhar bastante poder. Você vai ter a segurança. Mas se, você não deixa, se vocês não expulsar esses invasores que quer destruir vocês, vocês não vai ter paz para poder crescer no jogo, porque eles vão ficar atacando os seus farms, né? Vai ficar atacando sua cidade, abrindo rail e assim por diante. Então o benefício vem depois que você consegue expulsar né? quem quer destruir vocês, porque aí você vai ter tempo, né? De, ah, eu vou coletar pedra, Eu vou coletar aqui. Diamante, eu vou coletar aqui. Diamante não, né? gema. Vou coletar madeira. E ninguém ataca, como vocês podem ver aqui. Nós está aqui, aqui no Reino Central aqui. As alianças aliadas, todo mundo respeita, entendeu? Não tem esse negócio de ataque. Tem umas reclamaçãozinhas básicas aqui no jogo, mas está todo mundo aqui coletando. Você pode ver que tem um coletando na mina 6 aqui, um tal de Nox, né? E assim, todo mundo aqui está sendo amigo, né? Graças à, à liderança, né? liderança que já falou é assim, sim sim vamos respeitar vamos crescer porque o nosso objetivo é crescer mais ainda para quando tiver essa união aqui de servidores aí sim nós temos que estar bem para bem forte né, para poder conseguir defender alguma coisa porque por enquanto assim eu acho que ninguém sabe como é que vai ser né, é, essa união uns fala que vai ter oito reinos né, disputando em si eu acho que vai abrir oito portão. eu acho que vai tentar as invasões eu acho que vai ter combinação de reino contra outro reino para poder ficar mais forte para poder atacar outro reino Eu não sei se vai ser assim mas estamos aguardando é, essa atualização aqui para poder ver como é que vai ficar então assim respondendo aqui esses dois comentários esse comentário aqui do mano aqui em questão do objetivo do jogo e do Alessandro Rostes o objetivo mano é é você focar em proteção da sua vila como se fosse você mesmo se você vê que você vai levar uma surra de muitas pessoas na rua com certeza você vai correr e procurar uma segurança né ficar seguro e aqui no um exemplo né e aqui no jogo também se você vê que você vai levar um ataque né do Halley você tem duas opções né ativar aqui o escudo né? ativar o escudo aqui cadê os Burst, ativar os escudos por 24 horas ou 8 horas ou então você já pode falar o okay, que? Eu vou ativar o escudo e já vou pegar o beco desse local aqui até nós ficar em segurança. E já manda mensagem para todas as pessoas que estão tá na aliança. Se vocês não, tão, não dão conta de segurar outra aliança, tentem entrar em acordo o mais rápido possível. Ver o que, que eles querem. Eles querem um objetivo. Eles querem pegar um objetivo aqui. O objetivo que eu falo aqui, ó, é, eles querem um exemplo. Eles querem pegar aqui o tempo perdido. Não, o tempo vai ser nosso. Se a aliança não consegue dominar entrem em acordo com eles Fala, não tudo bem pode pegar o tempo perdido vamos ser aliados nós não precisamos de perder muitas coisas nem né, vocês e vamos ficar todo mundo de boa e vamos se preparar para o futuro em questão do jogo né porque vai ter a junção aí sim é conversado entre os líderes entre os R 4 entre as alianças mais fortes do jogo então o objetivo para mim é o objetivo para mim é, eu acho que é isso né no meu ponto de vista é, agora eu vou responder que é sobre a questão aqui de qual que é a combinação de. Ah, eu quero atacar. O jeito mais fácil aqui de você atacar uma pessoa, de você atacar uma pessoa sem perder muitas tropas, é, você tem que ter o, a, a noção aqui de se ele está com muita tropa na, na cidade. Um exemplo, eu posso mandar um batedor nessa vila aqui. Eu mando mandar um batedor nessa vila e eu vejo que tem bastante tropa na muralha. Eu não vou atacar sozinho, porque se eu atacar só, eu vou perder bastante poder. Então você pode abrir uma hailey, né? Abrir uma aqui. Você clica em abrir Haley. Escolhe o comandante atacante né, de cidade. Eu né? vou mostrar aqui o comandante atacante de cidade. Tem o Júlio César, que é atacante de cidade. Tem aqui o Cipião, que é atacante de cidade. É, e tem o, o Frederico que também é atacante de cidade. Esses comandantes, eles têm um buff a mais para cidade. Se você abre uma rally, é um exemplo aqui de um milhão e você coloca aqui o Júlio César, né, para poder ser o líder, ele vai perder menos tropas, né? Ele vai perder menos tropas batendo na cidade. Em questão porque ele ativa um escudo ali na frente, né, de proteção, e os membros saem perdendo poucas tropas e quem ele ataca geralmente fica sem tropa. Se aqui tiver 300 mil tropas aqui, se você abrir uma rei aqui de 1 um milhão, o cara vai ficar com 100 mil tropas. E olha lá, numa raid só. Geralmente mata todas as tropas do cara e manda o resto para hospital. E o cara vai ficar só com aquelas tropas que está dentro do hospital. Então ele vai perder bastante tropa. E se ele vacilar depois colocar as tropas para fora, aí os caras começam a matar as tropas dele. O hospital vai ficando cheio, não vai cabendo mais capacidade. E ele tem que pegar o B para outro lugar. Porque senão ele fica sem fazer nada. Ele simplesmente vai ter as tropas, mas não vai ter como segurar. Ele vai ficar perdendo recurso perdendo recurso, perdendo recurso. E as tropas vai ficar tudo no hospital sem curar. Então, tipo assim, ele vai ficar inativo no jogo até ele se recuperar. Eu tô querendo tossir aqui. Então, assim, ó, pra atacar, vocês tem que combinar, entendeu? É, com, é comunicação. Se vocês têm uma comunicação boa na aliança, se vocês falam, ó, oh, Fulano tá com muito recurso. E as tropas dele é fraca, né? Ele tá com tier 2, nós tá com tier 4 já. Só que ele tem um poder legal. Lógico, uma tier 2 com bastante tropa na muralha, se você atacar só, com certeza você vai perder é, tropa também. E demora um pouco você queimar a cidade dele, mesmo colocando quatro marchas do lado ali. Um exemplo aqui, ele tá com 2.578.000. Eu tô com 6 milhões. Se eu for atacar ele individual. Eu vou perder aqui uns 200 mil de poder se eu querer arrancar todos os recursos dele. E olha lá, se eu não perder mais, foi igual eu falei para vocês, eu perdi 600 mil de poder no evento Governador mais poderoso, atacando individual, vilas nível 16, né, com 3 milhões de poder, e eu tô com o dobro, mas eu perdi bastante. Ataquei vilas inativas, viu? Não ataquei vila ativa de pessoas que tá jogando. É que eu tô falando aqui, é, você tem que formar amizades, você não pode querer atacar as pessoas para atacar ou atacar você mal, não. Se as pessoas não tá te fazendo nada, é bom você já ter uma segurança a mais, porque se você pedir ajuda, aquela pessoa com certeza vem e te ajuda. É como se fosse na vida real, se você for um amigo de verdade mesmo, com certeza se você tiver precisando de alguma coisa, aqueles amigos seus de verdade que você formou, vai te dar um braço né, para poder, nas horas difíceis, você se reerguer. Então, esse jogo aqui, dentro quando eu comecei aqui no servidor 10, é, o meu foco mesmo foi formar amizades, né? Eu tive poucas desavenças aqui no começo, mas foi só desentendimento, assim, de discussãozinha básica mesmo, que entre nós mesmo aqui. Mas nada pessoal, é coisa de jogo. E nós troca ideia, todo mundo aqui manda mensagem pra mim, eu mando mensagem para ele, assim, que eu possa responder, eu respondo. É, agora eu vou mandar salva aqui, esse, igual eu falei esse vídeo aqui, ia ficar muito grande, né? Esse vídeo aqui ficar muito grande e eu peço que vocês vejam até o finalzinho aí, né? Porque agora eu vou começar a mandar salvo aqui Se o áudio ficar ruim é, Comente no, áudio, no, no vídeo, viu? Comente no vídeo aqui eu, igual eu falei para vocês Eu tô gravando aqui com o OBS aqui não tô gravando aqui com o Audacity o áudio separado Eu quero mandar um salve aqui para o Piroca, né? <laughs> Piroca Voadora 2.0 É, salvo, mano Obrigado por você comentar aqui no canal Quero mandar um salve aqui para o Bagente 06 né? Salve mano. Um salve aqui para o Alessandro ross né? Que falou sobre a questão aqui dos objetivos, né? Então assim mano, eu espero ter respondido você assim, mais ou menos. Foi igual eu falei para você, esse jogo aqui ele é bem dizer quais infinito de objetivos, né? Tem os objetivos ali das alianças que é pegar os altares, esses trem, mas também tem o um objetivo individual que é você e sua sua civilização. Você pode fazer os escape correndo, né? Dos caras atacando, fazendo os eventos, querendo ser o top 1 dos eventos. Esses são é os objetivos básicos do jogo, né? Governador mais poderoso, evento de bárbaro. <laughs> Nossa, eu tô gripado eu tô saindo aqui, desculpe. É, quero mandar um salve aqui para o Douglas, né? Douglas Studio, né? para o Somem Day, né? Que é em questão das dicas aqui de guerra. Eu vou fazer mais vídeos depois, mano, fazendo ataques aqui, viu? fazendo ataques na guerra quando tiver guerra agora aqui no servidor que eu acho que vai ter em breve quando tiver essa junção é, me desculpa aí se eu tiver um tosse aqui no vídeo aqui foi igual eu falei eu tô gripado tô muito gripado mesmo e quero mandar um salve aqui para o Yuri né Bezerra foi ele que perguntou aqui quanto tempo né eu iria chegar a tier 5 é, quero mandar um salve aqui para o Felipe Leal, né? Ele perguntou aqui o ataque, né? Eu vou ler nos comentários aqui os que umas perguntas, né, e responder esse vídeo aqui. Ele colocou que o ataque ao forte bárbaro também conta pontuação ou somente ataques em bárbaros que fica por perto. Ele perguntou assim, ó, se no dia do evento do governador mais poderoso, você pode atacar os Forte bárbaros, se você ganha ponto. Nessa questão eu não sei ainda, né? Mas tem um evento de bárbaros, né? Da aliança individual. Que a aliança ataca bárbaros e vai subindo no, no rank esses sim conta, você atacar forte bárbaros. Agora, no evento do governador mais poderoso, é, eu só sei que conta assim: se você ataca, a, atacar os bárbaros que ficam perto de você e atacar os guardiões. Aí sim dá ponto. Esses dois eu sei que dá ponto no evento. Então, salve, Felipe Leal. Quero mandar um salve aqui para o André Nascimento, né? Ele que falou sobre a questão aqui do atraso que tava tendo aqui do, do microfone. Por isso que eu tô gravando aqui com o OBS, com o programa já. com o microfone já ligado nele. Então, salve, André Nascimento. Obrigado por você comentar no, no canal aí. Quero mandar um salve aqui para o Adam que Gama, né? Salve, mano. Quero mandar um salve aqui para o Evandro, né? Gouveia. Acho que é Gouveia mesmo, né? Deixa eu ver aqui, que, que ele perguntou aqui. Ei, brother, fala aí como faz para conseguir subir o nível de poder tão rápido assim. Quase um milhão de poder em 15 dias de jogo. É, vou responder aqui. Então, Evandro, Evandro desculpa. É, é você jogar diariamente, né? Você fazer tropas e melhorar a sua cidade. Né? Fazer todas as pesquisas ali. Tudo que vai dando poder, você vai farmando e vai fazendo... Que no decorrer de 10 dias, se você não passar de 1 um milhão, você pode pegar até mais Mas você tem que jogar diariamente É o que eu faço, jogo diariamente é tão salve Quero mandar um salve aqui para o Alexandre né? Alexandre Magno né? Carvalho de Melo Ele colocou aqui, como que eu faço para mudar para perto da minha Kim Kim eu acho que é a segunda, a secundária Eu respondi ele aqui, então salve Já mandei um salve aqui para o Douglas Estúdio eu acho que eu não mandei mais salve. Quero mandar um salve aqui para o Emmer, Emerson Charles Costa, né? Ele pediu uma build aqui para o Chao Chao, né? Eu irei fazer depois dessa build, mano. Quero mandar um salve aqui para a vida, né? De, de Não sei se é, é vida de Pichers. Acho que é Pichers. No final é em inglês, então assim é complicado a gente ler o inglês. Para quem sabe é fácil, né? para quem não sabe já é mais complicado. Quero mandar um salve aqui para o Emerson Charlie Costas, né? Quero mandar um salve aqui para o Tlibel Xadrez. Salve, mano. Para o Fredson. Tô querendo tossir, só um minuto. Ai, velho. Meu Deus do céu. Eu ficar gripado. Eu não vou fazer corte, viu, galera? Vou deixar esse vídeo aqui normal. Não vou fazer corte, não. É pra vocês verem que eu tô gripado mesmo. Quero mandar um salve aqui para o Fredson Freitas, né? Quero mandar um salve aqui para o Nicolaus, né, Nunes Salles. É, depois eu vou fazer um vídeo sobre a questão que ele falou também. Que Ele colocou que, opa, sou novo no game e na expedição não sei é, como colocar dois comandantes. Vou fazer um vídeo depois aqui sobre. Ah, dois comandantes você vai atacando, você vai atacando. Quando você já chega no nível 5, acho que já libera pro 2. Mas você tem que ter bastante tropa também. Mas eu vou fazer um vídeo explicando sobre a expedição depois. Obrigado, mano, salve. Quero mandar um salve aqui para o Maicon, né? Maicon, obrigado, mano. Para o David, né? Stephanie, Stephanie Lee. É, quero mandar um salve aqui para o Wolf Solitário, salve, mano, obrigado. Para o Onofre Silva. Se eu tiver lá, na Errado, galera? desculpível, Porque a pronúncia de, de vários nomes complica para além lei mesmo. Mas eu acho que é o Onofre o Nofri Silva. Então, salve, mano. É, quero mandar um salve aqui para o seu Madruga, né? Salve, mano. Para o Evaldo Ângelo. Ele perguntou sobre se tem vídeo de guerra. Tem uns vídeos de ataque, hein, mano? Os vídeos de, de ataque dá para poder ter bastante noção, sabe, do jogo também. Mas eu irei fazer vídeos mais de guerra mais para frente também, né? Explicando. É, quero mandar um salve aqui para o MR Major, né? MR Major. Salve, mano. Para o Pablo Henrique, salve. É, quero mandar um salve aqui para o Lucas Guimarães Lira, né? Salve, mano. Para o Andres, Andreu Santos, né? Salve. Para o Rei Iago. É, para o Clash of Life, né? Clash of Life, Clash of Clans, salve. Para o X, Xper, LH Animações. Para o Fox Kirley. Né? Salve para o Gabriel Teodoro. Salve para UP Gameplay. Salve para o Luke, né? Luke FZ. Salve para o Miguel Costa. Né? Salve para o Túlio Assis. Salve para o Header. Salve. É, quero mandar um salve aqui para o Wilton Castros. Né? Salve. Eu acho que já mandei para o Fox Foxkiller. Mas salve de novo para o Rafael Vicente, salve, obrigado você está comentando aqui no canal aqui viu galera? Quero mandar um salve aqui para o Andréu Santos, eu já mandei mais salve de novo, né? Para o Fredson Freitas eu já mandei mais salve de novo. Quero mandar um salve aqui para o Kenner, Kenner Games né? salve. Para o Risley Moura né? Acho que eu já mandei mais salve de novo. Quero mandar um salve aqui para o Pav né? Eu acho que é Pav Muki. Salve, mano, para o Renan Vinícius, salve, para o Lucas Guimarães Lira, já mandei, mas tá salve de novo, tô descendo aqui os comentários aqui na comunidade e mandando salve, para o Alisson Fernandes, né? ele colocou aqui muito ruim e enrolado, é, é assim mesmo, a gente tem que ir conversando aqui, obrigado, mano, você comentar aqui, salve, mas salve você também, quero mandar um salve aqui para o Gordo Gomes, né, salve, para o Maicon Douglas, para o Maia Marcial, salve, Bruno Ribeiro, não sei se eu mandei, mas salve, né? para o Samuel, ele perguntou se tem alguém no 109, já tem, mano Para o Edu Souza, né, <laughs> inglês horrível, hein, man? é, mano, eu sou ruim no inglês mesmo, mas a gente tenta aprender Mas eu falo aqui o inglês aqui no canal, aqui só zoando mesmo, mano. eu não sei não sou bom no inglês, mas eu falo aqui só pra, pra zoar mesmo, brincar Quero mandar um salve aqui para o Júnior SS, né? Salve para o Mark Santos, né? Salve já mandei por o Up Gameplay, mas salve Quero mandar um salve aqui para o Raz, né? Salve Quero mandar um salve aqui para o Jardeson XD, né? Salve para o Badfix, salve para o Pedro Henrique, né? Acho que já mandei, mas está salvo de novo, salve galera. Renal, já mandei. Salve de novo para o Luxus Bastos. mandei Júnior Davan, salve para o SLM Topografia. Salve, né? Tô mandando salve para todo mundo que tá aqui nos comentários. Aqui até de uma semana, viu, galera. Eu vou mandar salve aqui. Se vocês querem ficar vendo, salve é nós, tamo junto. Para o Jonathan, né? Martinez, salve para o Wilton Castro. Já mandei para o Jorge Augusto Almeida. É Kohler, salve. Para o Fernando Butiri, salve. É, para o Rafael Henrique, salve. Ele colocou que tem um BR, né, chamado de UBR. Para o Cometa Zero, né, salve. Para o Elton Oliveira, né, salve. E para o Fucker amarelo, salve. E quero mandar um salve para toda a galera que está aqui no canal, viu? Eu já mandei salve bastante aqui. Esse vídeo aqui vai já Tá grande, muito grande. É... Eu quero mandar salva aqui, igual eu falei pra todos vocês que estão tá aqui no canal me acompanhando, né? Desculpa aí se eu tossi nos vídeos aí. É. Eu devo trazer vídeo mais em breve. Né? Eu tô gripado, tô esperando sarar essa gripe. E quero mandar salve pra todos vocês mesmo aqui que estão tá jogando Mais Of Civilization aqui, os BR, né? As pessoas de Portugal também que seguem o canal. Os da Argentina, do Uruguai. Né, quero mandar um salve para todos vocês, especial também que vocês vem cá, comenta de vez em quando, Segue o canal, né? Obrigado de verdade. É, quero mandar o um salve aqui para toda a galera que brasileira que tá jogando aqui no 10, no 32, no 4, né? No 1, é, no 109, no 115, no 85. Quero mandar um salve para todos vocês, mesmo, que tá jogando aqui o Weiser. Todos os reinos né, Que tem brasileiro, então um salve para todos os brasileiros do Reino, né? Para todas as pessoas que estão tá jogando. O jogo não só para os brasileiros, né? E sim para outras pessoas de outros países também. Então, salve, salve para todos vocês. E obrigado de verdade viu, por você estar comentando aqui no canal, compartilhando, se inscrevendo. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui hoje, galera, viu? É, espero que tenham gostado, né? Compartilhe com seus amigos. Tipo assim, compartilhe com seus amigos no grupo do WhatsApp, do Facebook, se vocês puderem, entendeu? Então é nóis, galera, hein? Fui, hein? Um abraço, não, peraí. Fui, não. Calma, tá muito apressado. Eu sou autista, viu, Gabriel? Autista. Então, assim, galera, fique com Deus. Um abraço do povo, né? E até o próximo vídeo, hein? Fui, obrigado de verdade.